Garotos de nome Miguel são loucos pra dar o anel. Petraque! É de novo igual do Krasnina, mano. Esse é confiável, hein? Olha lá, hein? Garoto de nome Theo chora muito da Escarcel. Garoto de nome João solta a gufa de montão. Petraque! Tem um vizinho que solta cada rojão, mano. Eu até acho que é gol do Corinthians, mas olha, nem tem dia de jogo, mano. Que nojo! Garoto de nome Enzo só nasce em novembro. Por quê? Ué, os quais se conheceram no carnaval, aí lota de Enzo nos registros de cartórios. Petraque! Chega pra finalizar, hein? Garoto de nome Tadeu, muda de nome que esse não se acorre uma noite. Garoto de nome Romeu, a rima é a mesma, mano. Vai, mas tem que rimar. Garoto de nome Irineu, cê não sabe nem eu.